Olá pessoal, você comia pão velho? Agora tem gente que fala assim, não, para mim pão tem que ser fresco. Eu recuso comer pão velho, mas pesquisa mostra pão velho, ele pode diminuir 40% de caloria, de açúcar, de gordura que você absorve, principalmente glicose, né? Então, pão, farinha branca, normalmente, tanto faz como macarrão, como pão, batata, mandioca, tapioca, todos amidos, né? Todos os carboidratos que você cozinha, que você depois de cozinhar, coloca na geladeira durante 12 horas, de temperatura de 3, 4 graus. É geladeira, não precisa congelador. É bom na geladeira, espera mais de um dia, fica velho, depois você pode esquentar de novo. Cria uma espécie de amido, chama amido resistente. Tem duas coisas que ele cria, né? Amido resistente e cria também a gordura graxa, cadeia média, que é muito bom para o intestino também. Então, esse amido resistente melhora muito a saúde do intestino, a fibra fica mais resistente, absorve menos açúcar, transforma menos glicose, também funciona como prebiótico, funciona para probióticos como alimento, melhora a saúde do intestino, então melhora o problema de coração. Em geral, ele consegue reduzir bastante. Cada uma tem que reduzir mais, né? Uma taxa diferente. Essa pesquisa eu vou colocar no link. Eles fizeram vários com pão, né? Pão francês, pão feito de caseiro, né? Pão fresco, colocou pão fresco e media a glicemia. Depois pão torrado, media a glicemia. Depois pão refrigerado, media a glicemia. E por último, o pão cozido, refrigerado, depois torrado, que é maior, consegue chegar a 40% de redução. Chegou apenas corresponde 60% de glicemia que a pessoa consegue medir. E quando a pessoa torra, ele consegue reduzir 26% de glicemia. Se você congelar, reduzir mais 14%. Então, junto tá 40% de redução. Isso não é uma milagre, não quer dizer que você pode comer bom à vontade. Né? Quem tem doença celíaca já não pode comer de trigo de jeito nenhum. Mas pão feito de arroz, de outro, também pode reduzir. A mesma maneira, você faz esse truque, coloca pão velho, coloca na geladeira. Se você compra pão na padaria, pão francês, integral melhor ainda, né? Você já coloca na geladeira. Cozinhou batata, coloca na geladeira por um dia, né? Sempre come comida velha. Pensando, agora que você tá tem razão, você é acumulador, não come coisa fresca, deixa a geladeira estragar. Antes estraga, se come. Inclusive, tudo dessas amidos, inclusive frutas, né? A frutas não colocar na geladeira. Você come banana, em vez de banana madura, come banana meio verde, né? Meio verde também tem amido resistente. Você absorve menos glicose, menos açúcar. Então, essa é uma dica para você. Começa a comer bom, o certo, né? Quem chegou aqui, não inscreve no canal, tem mais de 2.000 vídeos para melhorar a sua saúde e da sua família, ok? Comenta aí embaixo se você já conhece esse truque, se você já praticou, se realmente está melhorando, pode emagrecer, melhora para diabetes, pressão, gordura no sangue, várias funções pode melhorar, né? Porque amido, quando você vira o açúcar, pode transformar em gordura, você encurtar. Então, se você não tem problema de celíaca e está comendo pão e não abre mão do seu pãozinho, então faça esse truque, espera mais um dia na geladeira, depois você come, você vê a diferença, ok? Muito obrigado, até o próximo vídeo. Eu sou muito abençoado. Eu sou muito amado. Eu sou muito feliz. Eu sou.